uns 30 centímetros assim, ó. Já spray, faz assim, ó. Ó. Só aqui em cima, tá vendo? Ele já dá essa, ó. Já dá esse. E ó, você pode modelar e fazer cacho. Do jeito tem que a tia gosta, que você já cansar de ver, né? Aí, não sei se tá conseguindo me enxergar direito, tio. Tá vendo? Ó. Ele descola o cabelo aqui, que fica coladão. Já, ó. Ó. Vendo? Fica cheio o cabelo. Top de linha, hein? Batiste. O condicionador em spray ainda não usei, mas quando eu usar, eu mostro pra vocês, tá? Vou sim hoje, ó, entrevistar o povo. Só tem diva aqui dentro. Cruz credo, vou sair daqui. Olha, gente, que diva. Menina do céu! Olha essa aqui. Meninas, foi só o primeiro dia e a gente tá correndo que nem as loucas aqui. A gente já entrevistou um monte de gente bacana. O Ivo, o maquiador, gente, que é super top, que eu sigo ele no Instagram, vocês já viram aí. Eu ganhei um monte de maquiagem, olha, da Hot, que é super bacana a maquiagem. Então, ó, tudo beleza. E agora, nós estamos aqui, olha, na piscina do navio, tá vendo? Porque vai ter um desfile, que é o desfile da maquiagem que eles fizeram até, e que a gente conversou com aqueles modelos, sabe? Mas, gente, demais esse evento, demais! Tô apaixonada por tudo, tudo mesmo. E daqui nós vamos ter que sair correndo pra entrevistar o Caíto, que é o fundador da Chili Beans, que fez esse movimento todo aqui, que a gente vai participar. E assim que os modelos pisarem aqui na aparelho, eu vou filmar e tá mostrando pra vocês. Coletiva de imprensa agora com o Caíto, e ele vai vir falar sobre a coleção nova, os lançamentos e tudo mais. E eu vou mostrar tudo pra senhorita! A gente volta, tá? E eu sinto muito que a moda nacional fica muito na capital, sabe? E acho que a pegada que a Chili Beans teve foi de chegar ao interior, virou um ponto de referência, né? Eu queria perguntar se tem uma diferença do consumidor do interior para o consumidor da capital, porque a gente que é do interior, apesar de a gente ser do interior, a gente também vai atrás de informação de moda e tudo, mas é claro que é diferente o comportamento na hora de vestir e tudo, né? Com certeza, assim, foi... Alô, foi muito bom você ter tocado nisso, assim, eu acho honestamente um erro estratégico de algumas marcas, na verdade a maioria das marcas do Brasil, de focarem no eixo Rio-São Paulo, cidades e Belo Horizonte. É uma estratégia, a minha frase sobre isso é o seguinte, num país de 200 milhões de habitantes, você não pode focar em 20 milhões, você tem que aproveitar. Se eu estivesse na Suíça, eu ia fazer uma marca menor, mas eu tenho um país maravilhoso, eu preciso aprender como que eu vou crescer nesse país. É a estratégia de chegar em 1.000 pontos de venda da Chili Beans, são os interiores do país.
Hello, bonjour. Bom dia. Tudo bom? A pessoa vai pra balada e vem cedinho, marca Sim, presença. Trabalhando desde as 10 da manhã, já fizemos editorial, já acompanhamos o tutorial do Dudu, toda a temática de como se monta um look. Gente, olha, arrasando a make. Ai, meu Deus, aqui é maravilhosa. Danadinha, danadinha. Ó, ó, ó. Oi, meninas. Hello. Olha, gente, comendo maçã, que dó. Ai, que dó, ai, que dó. Coisa linda, bom dia. As meninas, oi, meninas. Oi, todo mundo. Gente do céu, vocês acordam bonito desse jeito, é assim mesmo? Fica todo mundo presa, prende elas na cabine. Elas não podem sair ainda, não. Fica tudo preso, só sai passarela e volta, gente. Porque é sacanagem, viu, essas mulheres aqui. Cruz, credo, credo, cruz. Olha lá o gostosão. Bom dia. Oi, minhas lindas, agora olha isso aqui. Combinado. A gente veio almoçar, tá vendo? Sobremesa. Nem nada combinado. A gente veio almoçar e aí colocaram a gente na mesa delas, porque nós estamos sozinhas, mas a gente sozinha aqui. Entendeu? Aí juntaram. Na vida tem essa coisa. E graças a Deus, que eu dei maior sorte, que elas são umas fofas. E aí vocês estavam me falando dessa paixão pela Chili Beans. Eu falei, nó, gente, será que eu posso filmar isso pra mostrar pro pessoal de casa? Pra ver que não é uma... Porque uma coisa é o Caíto, que é o dono da marca, falar isso, né? Outra coisa é quem tá trabalhando lá, que são vocês, falarem isso. Me conta. Pirâmide, né? Me conta. Isso é verdade mesmo? Essa paixão, essa coisa, essa loucura? É verdade. Na verdade, não tem uma explicação bem certa, mas eu acho que a Chili, ela inspira a gente a se apaixonar por ela. Ela dá muito apoio, muita atenção. Eu acho que a parte mais importante assim, é que a gente é tratado como uma família. A gente não é tratado tipo como um vendedor. A gente tá tudo num círculo, sabe? Todos trabalhamos juntos. As pessoas também percebem isso. Tem pessoas que são apaixonadas pela Chili e nem trabalham. São Exatamente. Amigos. Ele tava falando justamente disso. Que tem muita gente que tatua a marca. Eu tatuaria, que... ainda não tem. Ah, ainda você tatuaria a marca também? Sim, gente, que loucura isso, né? Que paixão que é essa pela marca, assim, né? Perdi marido, gente. Gente, ela falou que ela perdeu o marido por causa da Chili Beans, gente. Já tava contando que ela ficava assim, só pensando na marca. Chegava, inclusive, ela queria só falar disso. Não queria sair mais cedo. Ele queria que ela parasse de trabalhar pra ficar... Pra ele cuidar dela, entendeu? Pra ficar em casa lá, de borraça. E ela falou, nem a pau que eu paro de trabalhar. Antes só que não acompanhava. É isso aí, moçada. Não é máximo vocês verem, ouvirem isso da boca de quem trabalha realmente lá? Olha que massa. E ó, nós estamos almoçando aqui uma vida muito difícil, gente, porque a Chili Beans está oferecendo pra gente. Olha, olha isso. Tem como não se apaixonar por essa marca? Diz pra mim. Dá beijo, meninas. Tchau, do sul, hein, galerinha. Beijo pra Varginha. Ah! Pra galera do blog. Ah, isso aí. Que ficaram lá e não vieram juntos. Beijo pra quem não veio, gente. Se você é da Chili Beans, tá sabendo babado, quando tiver de novo aí, ó, corre. Corre pra segurar tua vaga, porque é imperdível. Senhoritas, agora eu vou fotografar o outro look. Senhoras, é o seguinte, aqui no navio tem um procedimento de segurança, entendeu? Que tem que fazer, tipo uma aula,
de procedimento de segurança, entendeu? Que aconteceu ontem às 5 horas da tarde. Ontem às 5 horas da tarde eu estava entrevistando o Ivo, o maquiador, que é minha paixão. Então, no meio da entrevista eu não ia parar a entrevista, eu ia lá fazer o procedimento, entendeu? O que aconteceu? Chegou uma cartinha super bem educada. Tô brincando, a cartinha era educada sim. Me chegou uma cartinha falando que hoje eu tinha que ir nesse tal negócio, entendeu? E eu tô perdida nesse navio. Eu sei que é no quarto andar. Tô aqui andando pra lá e pra cá. E eu não acho ninguém pra dar informação. Então eu fico andando, ó. Tô passando agora no restaurante, gente, com isso aqui, ó. Tá vendo? Pediu pra levar esse colete salva-vidas. Acho que eles vão ensinar a mexer e tudo, entendeu? E é obrigada a fazer isso porque... pra garantir a segurança, né? Do navio. Só que eles passam um videozinho no quarto. Assim que você chega, o vídeo fica passando, passando, passando toda hora. Então, assim, eu vi o vídeo já. Entendeu? Mas, enfim, se tiver que ir, tem que ir. Se você não for, você tem que pagar $70 de multa. Mas é por isso que eu tô indo, entendeu? Bom, vou lá e depois eu mostro pra vocês. Senhoritas, então nós estamos andando agora na parte externa do navio, tá vendo? Olha ali, ó. Ali, é... se eu pular aqui, eu caio lá embaixo no mar, entendeu? Eu morro. Afogada, triturada pela hélice, sei lá. Então essa aqui é a parte de emergência, ó. A gente abriu a porta de emergência porque a gente acha que assim é o jeito certo de ir pro tal lugar H. Porque a gente não acha, a gente andou pra lá e pra cá e não tá achando de jeito nenhum, entendeu? Mas a pessoa... e a gente tá aqui andando, andando, chegando no F, não acha lugar nenhum esse H. Onde é o H, senhor? Vai continuando, cachorro. Do outro lado? Não, vai seguindo, né, não? Vai ter que voltar? Ah, vai ter que virar. Tá, vai ter que virar. Vou chupando chiclete, não podia, né, gente? Não fica assim com nojo de mim, não, porque eu também masco chiclete, velho. Só você que masca. Mas, gente, eu não tô na televisão, eu posso mascar um chicletinho, né? A senhora entende, né? Ai, ai, ai. Então tá, quando eu achar eu mostro. Beijo. Senhoras, é o seguinte, o desfile que ia rolar da Blue Man lá na outra piscina, caiu chuva, tragou tudo, não deu certo. Não deu certo. Então eles trouxeram agora pra essa piscina aqui, ó. É coberta. Então estão organizando tudo, então a gente veio pra cá e a gente tá aqui bem na entrada das modelos. Elas vão entrar por ali, vão dar volta e vão voltar pra cá. Então dá pra gente pegar bastante coisa, né? E a gente adora Blue Man, vocês gostam? Ah, a gente tá louco pra ver. Nossa, nem comi, gente, pra vir aqui pra não perder esse desfile, que eu tava louca pra ver. Espero que vai ser um desfile bem bacana. E é isso, tá vendo? Eles estão tirando as pessoas que estavam na piscina pra poder fazer. Aqui vai ser a passarela, as meninas. Elas vão desfilar aqui mesmo.